Está aqui o Luiz Cláudio Lima, professor de geografia, sofredor, cineasta, presidente, diretor, produtor do Cine Clube Subúrbio em Trânsito, Leimi Soares. O Leimi, ele é coordenador da Arena Chacrinha. Chacrinha, que fica onde? Fica em Pedra de Guaratiba. Longe pra caramba, né? Depende daqui, de onde você esteja. Longe é daqui. Isso aí, depende. Longe daqui. O Luiz Cláudio dirige o Cine Clube Subúrbio em Trânsito, que faz uma parceria belíssima aqui com o Casarte. Aliás, a Arena não faz parceria com o Casarte, né? Tentou, né? Mas Casarte é difícil, instituições poderosas como essa. Hoje ali Gorquinha está presente. Muito dinheiro. É difícil pra mim chegar perto. Mas nós convidamos o tal de Flávio Lima para fazer um som lá na Arena. Eu vou fazer. Mas é para a gente começar a conversar um pouquinho sobre política pública de cultura no subúrbio e na periferia. Então eu queria começar assim, o Luiz Cláudio, ele tem uma visão de cinema que é estranha para esse povo todo aí. E aí, o Cine Clube Subúrbio em Trânsito, qual é a importância do Cine Clube no subúrbio, Luiz Cláudio? Como é que é esse negócio? Bom, eles trazem, né, o filme, né, que as pessoas... para ver a trilha aqui na Zona Sul, né, nos lugares mais distantes, então traz para cá, para pessoas verem. E também traz os diretores, né, o diretor, os debatedores que vão falar sobre o filme. Geralmente o diretor, mas pode ser alguém da equipe, um especialista em um assunto que tem a ver com o filme. E a partir daí, eu acredito que isso, de uma certa maneira, agrega as pessoas, né, e seja uma maneira das pessoas não só ver o filme, mas discutir o filme, discutir o tema do filme. E a partir daí, tornar isso constante, né? Nós ficamos fazendo por mês, nós estamos fazendo também na Grécia, faz também na Lona. Então, ele vai. Né, o Subúrbio Trans agora tem 7 anos, ele vem crescendo. O Subúrbio Trans começou em 2007, 7/7/2007 no Casarte, ficava ali em Vista Alegre. O Casarte abriu as portas para a gente, né? Foi o primeiro a se acreditar no nosso trabalho. E desde então a gente vem fazendo sessões aqui, regularmente, e sempre atraindo as pessoas. Lógico, nem sempre vem muitas pessoas, mas se vier uma pessoa para ver o filme, já fica feliz, porque uma pessoa se interessou em ver o filme. Então, eu acho isso muito bom, assim, muito legal. A pessoa se locomovia num lugar que não está acostumado para ver um filme que foi divulgado, ouviu falar. E muitas vezes aconteceu isso. Às vezes a gente estava fazendo sessão dia de semana, que não era tão grande assim, lá no Vista Alegre. Pô, e vinha as pessoas de longe, Arapaguá, Campo Grande, para ver o filme aqui, que ele não viria em outro lugar, não sendo o Subúrbio Trans, porque fazer sessão com filmes clássicos também. E por outro lado também a gente traz também o diretor, que também quer muito vir falar sobre o filme. E ele quer e gosta de vir também, e depois vem outras vezes. O Eric, eu acho, quase todos os filmes ele exibiu aqui. Acho que só dois ele não exibiu, que foram os curtos metragens dele, mas ele liberou para a gente exibir. Não, legal, mas eu... Deixa eu falar uma coisa aqui, dar uma provocada aqui. Eu acho o Cine Clube... Eu sou da geração Cine Clube mesmo. E acho o Cine Clube importante a beça para qualquer que seja a região. É que o foco da gente é um foco meio maldito, que é esse negócio de subúrbio, que eu ainda não entendi direito isso. Tem geógrafo que vem aqui, tem arquiteto, tem historiador, que ninguém não consegue definir geograficamente o que é subúrbio, socialmente onde o que é subúrbio, onde começa e termina. E o seguinte, tirando essa questão, porque essa questão é uma questão ainda romântica, por nossa conta. Mas eu quero só pegar um gancho aí. Embora realmente seja confuso, difícil delimitar o que é o subúrbio, essa falta de delimitação ela também é um problema para a gente. Porque a gente vê certos territórios se posicionando, se formando como um bloco e exigindo para si uma política pública em determinados setores distintos. Vamos dizer, a cultura, por exemplo. Então você tem um morro que fala por si só, que não importa onde ele esteja geograficamente,
já existe uma unidade. Então você tem uma política pública, você tem um argumento das pessoas do morro, das instituições, assim, eu quero esse tipo de política pública para mim. E o Estado, bem ou mal, já enxergou isso. E de alguma forma, já contempla essas regiões, tem que avançar muito. Mas já existe um olhar do Estado para essas regiões e já existem grupos nessas regiões articulando com os Estados. A gente tem a CUFA, né, uma ONG gigantesca, a gente tem o Observatório das Favelas, e a gente tem outros desse tipo. No subúrbio nós não temos isso. Acho que a falta da gente saber o que é o subúrbio, aonde começa, onde termina, faz com que a gente não tenha ainda uma unidade que a gente possa dizer o seguinte, ó, nós queremos isso para o nosso território. Assim, porque nós não somos abastecidos como o Eixo Centro e Sul, também não somos tão carentes, obviamente, como as comunidades, não é? Como as favelas, mas nós não temos um discurso nosso ainda. Já existe esse discurso, sempre existiu na classe falante, né? No centro e sul, existe nas comunidades periféricas agora, ou nas favelas, e eu acho que ele não existe como bloco no subúrbio em si. Eu acho que a gente tem um vazio, que a atitude dessa, como a do Cineclube, do Luiz Cláudio, o Casarte, eles nadam contra a corrente nesse sentido. Mas é difícil, eu acho que você tem muita dificuldade com o seu cineclube, você com o seu centro cultural, sem a ajuda do Estado. Então a pergunta que eu queria fazer para você e para o Luiz também é qual é o próximo passo? O que a gente deve fazer? Vocês concordam comigo que a gente não tem um bloco, alguém que uma voz comum, ou não temos ainda nem um interesse comum desenhado? Não sei, só aqui para falar, porque falou a questão do subúrbio, ele fez um filme sobre o subúrbio carioca, que é um conceito próprio, né? E que é uma obra suburbana, que a gente, além de exibir, também produz. E o Alma Suburbana fala do subúrbio porque é o lugar onde a gente mora, né? É o lugar onde a gente vive, e só a gente sabe, já que a gente vive aqui, como é isso. E que subúrbio é esse? É um subúrbio que a gente sabe que fica sempre na margem, e quando é lembrado, é por fim eleitoreiro, eleitoral. Vide Parque Madureira, que é tão falado, e que construiu ali, eu acompanhei porque eu filmei ali a remoção das pessoas. O meu próximo projeto é fazer um filme exatamente sobre essa questão dessa remoção das pessoas para megas projetos, né, para mega eventos que vão ter ali, né, para megas parques, e os outros lugares, né? A gente não acaba não percebendo isso. E respondendo a sua pergunta, a questão da onde está, né, a unidade, né, das mobilizações sociais para dar visibilidade a essa identidade, eu acredito que só aqui que a gente junta essa galera toda, se vê que todo mundo aqui está. Quando eu fiz o trabalho, procurei lá o Casarte, a gente estava fazendo um projeto e vi que eles também estavam no mesmo projeto. Aí fui na ONU, vi também, e tem aqui o Sorovando, aqui com a Biblioteca do Beijo Barreto. Então, tem muita gente produzindo um subúrbio, claro. O que falta exatamente, eu acho que você tem razão nesse sentido, é o que nos une. Então, eu acho que a gente tem que lutar por isso, assim, por uma coesão, né? Para a gente estar junto e conseguir viabilizar esse projeto para todo mundo. Né? Eu acho que essa questão é uma questão importante para caramba ser colocada, que o Lemmy colocou brilhantemente. Porque aí você tem assim, por exemplo, Alemão, Pavãozinho, Santa Marta, Rocinha, Maré, né? São, na realidade, porções do território que tem uma linha de identidade comum, mesmo que essa linha seja a linha da Vala Negra, da Miséria, etc. e tal. Então você tem uma pauta de reivindicações que é comum. Enquanto o subúrbio, ele, por não ter essa definição geográfica, dificulta essa unidade de reivindicações na pauta. Maravilha, mas o que me parece mais cruel é o seguinte, porque o subúrbio carioca, ele está impregnado de uma falsa classe média aí, que não vai fazer reivindicações favelado. Embora, se você percorrer várias ruas do subúrbio, elas são arquitetonicamente
e em função de saneamento básico, tão ruins ou piores do que várias favelas. Mas aí não tem essa... Não existe uma política pública de cultura para o subúrbio. Aí você pega um edital qualquer e você, quando você reivindica isso, o cara diz assim, ah, mas isso aí não é democrático, vai criar gueto. Nós temos que democratizar isso. Todos podem participar da discussão. Eu não sei se o Levin estava na época que a gente fez o fórum. Estava, não estava, Levin? O Luciano não estava. A gente fez o fórum, trouxemos secretário de cultura, subsecretário, trouxemos... Propusemos uma série de medidas que contemplariam essa questão e simplesmente a Secretaria Municipal de Cultura engavetou. Está engavetado lá. Eu só queria que a gente aprofundasse a discussão no seguinte sentido. O Leimi hoje é gestor de um equipamento cultural bacana, que é a Arena, e que tem até uma discussão depois que eu queria ver se conseguir definir isso. Tem algumas arenas e tem as zonas culturais. Aí tem gente que é arena, tem gente que é zona, tem uma diferença aí. E tem uma outra questão. Nos fóruns, nós mapeamos todos os centros culturais, bibliotecas, museus do município do Rio de Janeiro. E aí é uma vergonha, não é? Porque aí você vê assim, teatros municipais, no território do Rio de Janeiro, do município do Rio de Janeiro, você tem 14 teatros, legal. Dois são na Zona Norte e Zona Oeste, com Armando Gonzaga e Marco Azevedo em Campo Grande. Os outros 12... Não é essa a questão. Os outros 12 estão da Tijuca para baixo. Né? Isso, inclusive, gera um problema complicado para as lonas e para algumas arenas, na medida em que você começa a propagandear como teatro do município as lonas, que elas não, o papel dela não é esse, pelo menos originalmente não era esse. Aí o artista olha e fala assim, ah, não vou lá não, porque a prefeitura não quer me pagar meu cachê. E aí você começa a subtrair atividades extremamente importantes da música, do teatro, do cinema, porque na medida em que o projeto é um projeto cultural, o artista vem e faz o show pela portaria, por exemplo, porque ele sabe qual é o projeto, né? Ele tem uma proposta de transformar a realidade do lugar que ele está. O Levin está fazendo um trabalho lá na Arena belíssimo. A gente estava conversando aqui antes da gravação e ele cria projetos em Pedra de Guaratiba com 200 pessoas para assistir blues, entendeu? Então eu acho que a questão ela passa por aí. O cineclube, não só o Subúrbio em Trânsito, vários outros cineclubes, eles padecem de público, né? Por conta não só da falta de política pública para esse segmento, né? Porque cinema é um negócio complicado, porque a gente tem aqui bacana aqui, e aí eu acho que a gente tem que valorizar mesmo. O Ponto Cine quebrou uma estrutura, né? Cinema digital em Guadalupe. Mas está lá com Petrobras, e etc. É outra questão, não é o que a gente está discutindo aqui, né? Mas não estou tirando o mérito do Ponto Cine, não. Eu acho que tem que ter 50 Pontos Cines. Assim como tem que ter 50 Casares, assim como tem que ter 50 Subúrbio em Trânsito. As arenas, elas têm que ser realmente bem trabalhadas no sentido de subsidiar mesmo. Porque, na realidade, bicho, quem subsidia é você, Lemi, eu, Marcelo, Diego, que são as pessoas que contribuem para o município, para o Estado, e eles têm que reverter isso para uma política de cultura bacana, porque eu estou com o saco cheio desse negócio de ação entre amigos, entendeu? Edital eu não estou mais afim de participar. A gente teve um avanço com o edital, que é... Assim, as coisas não estão perfeitas, a gente tem muito o que reclamar ainda. Temos, eu acho que tem dever de reclamar, né? Não é um capricho. A gente tem que fazer para as coisas andarem. Por exemplo, o Fomento Carioca, ele melhorou essa questão.
Como a gente recebia nas nonas e nas arenas, fatos, que eram produções já com sempre já consagradas. São boas produções, a qualidade do produto apresentado era bom. Mas, por exemplo, já com esse fomento de 2013, eu já vi um monte de grupos que não tinham acesso a nenhum dinheiro público ter. Um monte de coletivos. Então, isso já está andando, está andando devagar, mas já está andando. É, de um modo geral, a coisa vem ficando menos centrada, assim, eu acho. Entendi. Acho que a cidade caminha. E obviamente que isso não veio de cima para baixo. Isso veio do barulho das donas, dos centros culturais como o Casarte, dos coletivos como o Subúrbio em Trânsito. Obviamente que nós estamos fazendo barulho e que estão olhando para cá e pensando, não, existe uma galera lá que não é que quer fazer cultura, que já faz cultura. E que exige o espaço dela, né? Isso. Não, porque as coisas não vêm, tipo assim, ah, ninguém acorda dizendo assim, vou distribuir um dinheiro para Cordovil, porque Ipanema ficou feia, né? Ipanema não vai ficar feia. Ipanema vai acordar bonito todo dia. Se Cordovil não gritar, nós também queremos fazer cultura, fudeu, né? Não, não vai adiantar. Então eu acho que o fomento já é um mecanismo que está ampliando essa coisa. Você percebe um tipo de melhora nele, né? Nessa questão? Embora devagar. Olha só, no meu caso, assim, no Subúrbio em Trânsito, a gente teve o apoio do Cinema Cultura. Foi quando o Subúrbio em Trânsito teve esse um momento mais complicado e também teve um momento mais interessante. Assim, foi que o Subúrbio em Trânsito, ele teve que fazer sessões semanais, né? Eles conseguiram equipamento que a gente tem até hoje, que é projetor, caixa de som, tudo. O Cinema Cultura foi isso, não teve mais do que isso, mas só esse equipamento já ajudou para muita gente. E foi no momento que a gente tinha que fazer sessões semanais, e a gente amadureceu bastante, porque a gente fazia mensal, você manter umas sessões semanais sem apoio, porque os caras dão apoio só mesmo estrutural, o restante você tem que correr atrás, divulgação, tudo isso é recurso, você manter gente no lugar aqui, você vai ter que fechar a luz, você vai ter que ter limpeza, você vai ter que, né? Quer dizer, isso não era dado, então a gente tinha que criar estratégias para fazer. Foi um momento muito, para a gente foi muito bom, muito interessante, muito rico, porque a gente foi um momento que a gente pôde ver muito filme clássico, que a gente fazia sessões, a gente fazia sessão, e eu não tenho vergonha de dizer, para a gente mesmo. Fazer sessão, tinha dia que o Flávio chegava ali, pô, só tem você e o Felipe, que era o que organizava. Falei, é esse o nosso público. E aí, foi aí que foi crescendo, foi se firmando, e agora a gente tem um público fiel. Mesmo que a pessoa não venha, a pessoa lá no Facebook fala, pô, os caras exigem o filme. E por incrível que pareça, às vezes vinha gente que nem esperava. Fala, caramba, o que acontece? A gente fazer uma sessão toda semana, que atrai público, 200 pessoas para um lugar que só tem 40, ou você traga todo dia lote 40 pessoas ali, num lugar onde você não tem consumo, você só vai ter gasto. Claro. Então, para a gente é muito bom ver 5, ouvir 2, tu gasta ali a luz e tal, tranquilo, e que você tenha movimentando um lugar que você tem um lote também. Então, é estratégico para a gente. E você, numa sessão dessa de 5 anos, você teve o quê? Um público grande. Você for, agora, 7 anos, a gente tem um público que quer saber do Cine Clube e tem mais, o cine acha que é exibir aqui. Porque a gente já tem um público consolidado, que sabe que a gente está exibindo, e a gente não exibe só aqui no Casal, mas também para outros lugares. Entendeu? Então eu acho que nesse contexto que você está falando de apoio financeiro, eu acho que é fundamental, assim, a gente precisa para respirar, para conseguir trazer as pessoas. A gente vem sobrevivendo aqui meio capengando, meio sobrevivendo, mas se tivesse um apoio, seria muito mais tranquilo, porque para mim é muito prazeroso fazer sessões. O pessoal percebe assim, que eu venho, para mim, o sábado, primeiro sábado do mês, para mim é o melhor dia que eu tenho, assim, o dia do Subúrbio em Trânsito, porque acontece, cada sessão é uma coisa nova, né? Coisas que vêm surgindo que você nem espera, entendeu? Uma vez a gente fez exibir aqui um filme onde era sobre uma tocadora de um ônibus, e assim, do nada, veio uma amiga dela que não sabia qual era o filme, que mora aqui na rua, foi ver, era amiga dela que estava a personagem do filme. Maravilha. Qual a lição que a gente teve? Aqui no Subúrbio em Trânsito, o espectador, o público, é o protagonista. Então esse para mim foi esse momento, um dos momentos mais felizes assim, que eu percebi de diálogo com o público e também com o cineasta, que viu que
Embora aqui não seja, nem tenha estrutura, né, do Cinemarco, do outro cinema, que tem mais de 500 lugares, mas aqui tem uma coisa que os outros não têm, que é a proximidade. A resistência tem seu prazer, né? Exatamente. É, tem sempre o seu prazer. O cineasta está ali falando com o público que é, que está respondendo, que está ali, que se sente dentro do filme, entendeu? Então acho que isso é importante, você trazer as pessoas, o diálogo fica muito mais vivo. E a gente traz esses filmes, a gente também produz. A gente tenta produzir filmes que mostram um homem comum, uma pessoa comum. E não aquilo que a gente não vai alcançar, aquilo que é perto da gente, mais próximo. Esse subúrbio que a gente busca, a gente vê aqui na nossa área, entendeu? Porque o subúrbio carioca, a gente tem aquela zona norte, que é o subúrbio clássico, mas a zona norte cada vez mais, né? Edificações cada vez maiores, né? De prédios e tal, perdendo um pouco sua característica, né? Mas ao mesmo tempo ainda se mantém, porque aquilo ficou arraigado, né? O cara suburbano e tal. E você vê toda uma área que está sendo construída, eu sou do tanque, né? Nasci no tanque, nasci e criado no tanque, e agora com o BRT eu tô indo para lá. Eu percebo que o BRT é uma nova linha de trem, que está ligando aquele subúrbio que antigamente era aquela zona rural, né? Ou era quase rural e tal. Esse subúrbio está se caracterizando cada vez mais. Essa mudança urbana que está percebendo, a gente fez um filme 856, que mostra que o quintal do subúrbio, acho que esse filme 856 é um dos registros do fim do quintal do subúrbio. As pessoas ou vêm na casa para transformar apartamento, ou desmembra a casa, como é o caso aqui, né? Que ficam três casas, quatro casas, e aí aluga o parente. E quer dizer, fica aquela casa, que quintal com várias casas, acabou o quintal. E a gente faz um filme que mostra, valoriza e fala, ah, esse é o fim do quintal. E é um filme pouco compreendido. Mas o quintal é uma identidade, é um fator muito forte, a identidade do subúrbio, né? A identidade do subúrbio. Eu acho isso tudo mais, que você está falando, o elemento também. A questão que me preocupa, e aí não me preocupo enquanto professor de geografia, enquanto compositor, gestor cultural, nada disso não. É enquanto um cidadão comum. A questão que me preocupa é exatamente esse gás que a gente tem que ter para a resistência cultural, entendeu? Leminha, rapaz, participou do projeto aqui na Mônica, o Suburbano, lá atrás. Ele construiu um projeto e tal, e hoje está lá em Pedra de Guaratiba fazendo um trabalho brilhante lá. Às vezes tem até problema pelo trabalho brilhante que ele faz. Amigos exageram. Você? Não, tem problema mesmo, alguns problemas que não cabe aqui colocar no próximo programa, a gente coloca, quando ele não tiver, porque a gente fala mal dele pelas costas, né? Isso é uma homenagem, inclusive, ao Ariano Suassuna. Ariano Suassuna disse que se você quiser falar mal de uma pessoa, espera ela sair, né? Que e fala. Legal. É mais legal, porque aí você não constrange o cara, né, e tal. Nem esse mesmo. Né? Nem esse mesmo. Você pode falar à vontade. Tá? Então, quando, no outro programa, quando ele não tiver, a gente fala mal dele. Mas só para retomar, é assim. Como é que a gente consegue criar uma via alternativa ao que está estabelecido? Eu acho legal, tem um fomento. Por exemplo, o Casate é ponto de cultura. Tira um rótulo para você. Está escrito lá na placa da produção. Eu não entendi absolutamente nada do que ela disse. Ela não entendeu, bate TV, pô. Mas aí era para tirar o rótulo para não dar merchandising para mim, para ser beijaria. É, Branco, eu tô vendo aí. Não, não adianta, né? Ela vai ficar fazendo sinal lá atrás e não vai arrumar nada. Luiz, por gentileza, pode pegar a cerveja aí. Peraí, chupa o braço. Isso, pronto, tira aqui. O rótulo pra trás. Não mostra que saiu na Antártica, não. Traz uma outra que também não mostra que isso aí é branco. Meu irmão, agora misturou. Agora vai ser. Tudo bebe, né? Tudo bem, bebe você, viu, você? A saúde, né? Ó, dá um copo de cerveja pro Diego aí. Produtor, diretor, bom. Cara, bom mesmo, cara. Como nós estávamos? Nós estávamos nessa coisa da falta
de apoio e alguns apoios que o Leni levantou como avanço. Ele falou do fomento, você falou do mais cultura, eu falei mais cultura também por causa do ponto de cultura. Né? Mas o Luiz Cláudio levantou uma questão que a gente tem que ter claro isso e tem que falar. Não é denunciar nada não, que a proposta aqui não é essa. Mas é o seguinte, é tentar entender para melhorar os projetos que já existem. Por exemplo, o Ponto de Cultura é um projeto belíssimo, que foi criado num momento bacana lá, com o Juca, com o Gil, etc. E que aparelha determinadas instituições no sentido de viabilizar a produção cultural de pequeno porte, né? Que, inclusive, no princípio, a ideia, e aí, evidentemente, romântica pra caramba, era assim, cada árvore, embaixo de uma árvore, pode ser um ponto de cultura. Isso é uma brincadeira, porque embaixo de uma árvore, você não tem como tirar CNPJ. Porque para ser ponto de cultura, tem que ter um CNPJ. Para ser um CNPJ, eu acho legal, tem que é a sociedade civil organizada, né? Você tem que normatizar isso de alguma forma. Mas é um programa que engessa violentamente a cultura. Tem gente desesperada aí para prestar conta. Porque, por exemplo, ele diz assim, você tem que montar um home studio. Está aí um home studio montado, mas o aparelho de ar-condicionado que você tem que botar no home studio para manutenção das máquinas, para não prejudicar a qualidade do equipamento, você tem que tirar do bolso. O funcionário você tem que pagar. É o que o Luiz falou, né? Você gasta energia, você tem que alugar um espaço, etc. Então, eu acho que a coisa ela pode ser melhorada, e aí eu vou pegar esse gancho mesmo. Essa melhora, e lembrei esse projeto do fomento, eu acho bacana, eu acho legal. O meu questionamento é o seguinte, eu não sou contra a Lona Arena, nada disso. Eu só acho que é muito pouco e tem grana para fazer mais, entendeu? É o que eu tô falando. Tem que fazer mais. O fomento não é assim, estamos satisfeitos e acabou, não é isso. Você tem que reconhecer o avanço, mas obviamente tem que pedir por mais. Não é? Porque a gente não tem, cara. E aí vem a geografia mesmo. Eu não quero pedir por mais, eu quero pedir por algo. Por algo, primeiro. Por algo. Porque você veja bem, por que que essa... Não tem mais, você não teve questão do equipamento, mas não teve nenhuma preocupação, né? Porque a gente ficamos um tempo, ficamos 2 anos. E depois acabou, a gente continua. Vamos lá. Eu acho que deveria, né? Acho que ter não fortuna, mas ter alguma coisa que a gente pudesse divulgar, questão melhorar os equipamentos, né? Porque isso vai desgastando, a caixa de som tem que consertar, quer dizer, esse tipo de coisa a gente tinha que ter uma assistência. No caso, o Cinema Cultura morreu, né? Não tem mais. O seguinte, olha só, você cria um projeto, aí você tem assim, avaliação do projeto, né? O que que o projeto rendeu? Valeu a pena? Legal, então vamos reinvestir nesse projeto. Né? Não valeu a pena, não produziu nada, então para que rever. A minha reivindicação enquanto gestor cultural é a seguinte, tem que existir um olhar diferenciado do olhar atual, não é um olhar diferenciado da Zona Sul para a Zona Norte, para a Zona Norte, não é isso. É um olhar diferenciado do olhar atual que permita dizer o seguinte, você tem que ter mais espaços culturais nessas áreas. Concordo. Porque, por exemplo, hoje dirijo uma escola, vou dar um exemplo rapidinho, eu dirijo uma escola na Baixada Fluminense, que forma mão de obra técnica para cinema, teatro, carnaval, etc. Tá? Eu tenho alguns problemas lá que residem no seguinte. Você forma um determinado tipo de profissional que ele, para buscar um emprego com diploma na mão, depois do estágio, etc., ele tem que ir ou para o centro da cidade ou para a Zona Sul. Porque na região onde ele está e onde a escola está, não tem o teatro, não tem o cinema, não tem o centro de cultura para empregar esse profissional para o qual ele foi educado, tratado, investido dinheiro, está investindo dinheiro nesse Entendeu a questão? Você ia falar, eu te interrompi. Você falou uma coisa que era para tu continuar falando, por isso que eu ia aproveitar a tua fala. Disse assim, nós temos que ter mais lugares, é claro que nós temos que ter mais lugares,
Mas a gente tem que ter uma briga anterior, eu gostaria que você falasse sobre isso. É de lutar que os lugares que a gente já tem funcionem, porque a gente não só tem uma carência de espaço, como a gente tem alguns espaços que não funcionam como deveriam funcionar. Isso. Mas isso aí foi debatido nas pré-conferências de cultura na eleição passada, né? Na eleição municipal passada. E aí nós fomos para a Conferência Municipal de Cultura, uma coisa assim que eu achei altamente meritória, não tinha acontecido até então, né? Você reunir os coletivos culturais, tirar as propostas, levar para a secretaria e tal. À época, a Jandira foi colocada na Secretaria de Cultura, foi lá, viu as conferências, as pré-conferências e tal. O que acontece? Nós mapeamos, é isso que você está falando, mapeamos os centros de cultura e propusemos o seguinte, está escrito isso lá, e a gente vai mostrar isso no vídeo. O que a gente mostrou? Que existem centros culturais que não têm oxigênio para funcionar. Então, uma das propostas é que a gente deslocasse os escritórios, por exemplo, bota um representante da Secretaria Municipal de Cultura em Cascadura, para fazer capacitação desses gestores e desses coletivos, para que eles aprendessem a escrever um projeto, para que eles pudessem disputar igual para igual os editais. Isso foi uma coisa que a gente colocou lá, ficou claro isso. Essa coisa está escrita, documentada, está em ata, e foi encaminhada para a secretaria à época. Mas aí, infelizmente, mudou a secretaria e tal, não interessa aqui discutir essa questão. Então a coisa não encaminhou, não andou. Eu, particularmente, não sei. Com a palavra, a secretaria. Eu não sei, porque está lá. E não foi o Casarte enquanto centro cultural. Foram todos os coletivos da Leopoldina, da Zona Oeste de Jacarepaguá, Cidade de Deus. Foi a cidade. Entendeu? A cidade se reuniu. Uma coisa belíssimamente organizada que fechou na conferência municipal no lá embaixo, no céu da cidade, esqueci agora. A Ministério da Educação. No Capanema, uma beleza, classe artística toda reunida, coisa linda. Né? Mas que essa coisa não caminhou. Né? E aí eu deixar o pessoal falar para ver se caminha. Acho que em 2016 eles vão começar a falar isso de novo. Ô Flávio, tu falou uma questão que eu acho importante a gente falar aqui, né? Que está falando da questão de investimento, e tu falou exatamente a questão de investir no local como local de trabalho, né, das pessoas. E aí que a gente percebe, eu sou professor de oficina, uma oficina de vídeo aqui, que não é com fins profissionalizantes, como tu falou, né, aí nesse caso, mas são com alunos, né, da rede municipal, é fundamental. E aí a gente trabalha com a questão do audiovisual. O que mais me deixa mais chateado é que você trabalha com a linguagem com audiovisual com o garoto e tal, e quando ele que realmente tem a vontade de trabalhar com audiovisual, ele percebe o seguinte, não tem aqui no subúrbio, não tem lugar para trabalhar. Entendeu? Essa é a questão que tem que ser colocada, cara. E não tem nem escolas aqui. E quando se tem, você não tem onde para trabalhar. Isso que me deixa triste, indignado, estressado. Porque a gente faz um trabalho, e aí foi como tu falou, não tem como ter continuidade, porque as pessoas precisam do trabalho para sobreviver. O trabalho é o que vai gerar renda para sobreviver. A gente fez um filme Alma Suburbana. O filme Alma Suburbana, até hoje, ele é exibido. Assim. Vai ter uma exibição em outubro, 1º de outubro, que eu vou lá apresentar e tudo. E... não, as pessoas não foram remuneradas. No caso, eu fiz a oficina e tal, para mim não é o caso, mas Hugo, Leonardo, Joana Dark, os alunos que ali participaram como. Para os alunos foram currículos, mas o que acontece? Eu vejo assim, né, currículo, mas daqui a pouco você já tem um nome para poder trabalhar com a produção. E você não vê isso, né? Você vê que é difícil entrar. Você vê o Leonardo que fez cinema e está ralando aí. O Alma Suburbana trouxe pra gente né, uma referência e tudo, mas ao mesmo tempo eu não consegui inserir esses alunos dentro do audiovisual. Então, só pra gente
fechar, explica essa diferença, se é que há e qual é, diferença de lona e arena. Existe uma diferença no nascedouro, então. É, as lonas, elas começaram com cidade civil mesmo, uma briga por espaço de cultura no subúrbio, que até então não existia, fora alguns poucos teatros em biblioteca. Então, eles, essa galera se organizou e brigou pelo surgimento desses espaços. Daí, a gente tem um total de 10 lonas culturais. No começo, não se via essas lonas como um espaço institucionalizado, então você tinha uma facilidade de levar vários artistas para esses espaços. Né? Você falou isso no começo do papo. Então, a gente teve uma programação muito intensa das lonas no começo delas, nos primeiros 4, 5, 6 anos. Depois, com a visibilidade, quando a prefeitura começou a usar isso como ferramenta política, você acabou afastando os artistas daquele espaço. Eles percebem aquilo ali mais como um local da prefeitura do que um grupo de malucos, um grupo de hippies que estavam lutando pela cultura no subúrbio. E existem lonas que continuam fazendo um belíssimo trabalho. E existem outras lonas que dito que devem ser discutidas. Acho que a gente tem aqui em Vista Alegre uma boa lona onde o Subtrans se apresenta, você já se apresentou. E a gente tem em alguns outros lugares também lonas que funcionam, em outros lugares lonas que não funcionam como deveriam funcionar. E eu acho que deveria ser feita realmente uma discussão pontual em cima disso. Já a questão da arena, ela já nasce no movimento institucionalizado. Ela funciona epistemologicamente no mesmo sentido que as lonas, só que ela já nasceu de uma procura da prefeitura, entendeu? A prefeitura falou assim, olha, a gente precisa modernizar alguns espaços, e elas nasceram. Para nossa sorte, as quatro arenas nasceram no subúrbio. Pavuna, Madureira, Penha e Pedra de Guaratiba. E é uma coisa legal para a gente, claro que a gente tem muito o que avançar, mas é muito bacana a gente reconhecer o que a gente já tem. Quando qualquer produção dessa Zona Sul, elas vão para a arena, elas fazem mesmo como o Lula fez na África. Elas olham lá e falam assim, nem parece subúrbio. O Lula na África, tão muito bonito. Aqui é tão bonito que nem parece a África. Eles fazem isso. Nossa, esse palco não parece que aqui é o subúrbio. Então a gente tem as quatro arenas muito bem feitas no nível do Chiado da Zona Sul. Isso é um avanço. Precisa de mais arenas e precisamos que essas lonas que existam também trabalhem cada vez mais e melhor. Não são lona como arena. Então rapidinho, oh, rapidinho, foi rapidinho. Fala aí um pouquinho do subúrbio em transe pra ajeitar. Então, acho que ficou faltando. O subúrbio trans nesses anos, né? São 7 anos, né? Ele vem se fortalecendo, não só como centro exibidor, mas também como produtor também, produtora, né? A gente vem se alinhando, acho que essa é uma política do subúrbio trans, é também se juntar com outros grupos como o Casarte, o Linhas de Fuga, né, o Suburbagem, a Lona Cultural, a Biblioteca Tobias Barreto, são vários projetos que tem aqui próximos da gente, né, que são muito interessantes, que a gente precisa valorizar. Então o subúrbio trans se alia toda essa produção para mostrar para o subúrbio, para a cidade, para o nosso país e quem sabe para outros países também, que aqui existe um lugar onde se produz cultura. É, acho que é isso. E a cultura igual o Miguel Falabella mostra na televisão do subúrbio? Eu não gosto nem de comentar isso. Mas comenta, por favor. Que acaba de ouvir o cinema. Não, ele não vai ter, mas o Miguel Falabella não é cineasta, ele está falando do cinema. Aí, você não fica provocando o cara. Deixa ele falar. Não vou deixar ele falar. Só pra terminar aqui, você já me provocou aqui. Olha só, a Globo Filmes e essas instituições aí, elas sugam o investimento que poderia ir para os pequenos produtores, para os pequenos realizadores, espaçadores de cultura. Exatamente. Por que acontece? Existe um incentivo fiscal do poder público que vai para essas instituições que já tem poder econômico, que tem toda uma rede, já tem todo um monopólio de televisão, jornal, rádio, sei lá o que. Revista. E divulga tudo. E produções que, não vou discutir aqui o mérito, mas acaba centralizando uma produtora só, um tipo de visão. Então, para mim, isso é um absurdo. Eu acho que a gente tem que centralizar sim. E essa visão é deturpa o que é o subúrbio? Deturpa, lógico. Menospreza, usa como estereótipos negativos, entendeu? Que não é verdade. E não dá a nossa voz, a gente está produzindo aqui, a gente tem o nosso olhar, a gente está vendo. E fica aquele olhar estereotipado que eles produzem já há anos, né?
Felizmente. Por isso que eu não vejo o Miguel falar bela, mas vejo subúrbio em trânsito, né? É evitar publicidade. Eu vou falar rápido, eu vou falar rapidinho, vou só pegar esse gancho aí, que eu achei brilhante essa provocação. A produção tá revoltada que tu puxou isso aí. Mas é o seguinte, olha só. Eu acho que cada vez mais nós temos que fazer esse tipo de discussão e tentar articular uma rede. Eu venho discutindo isso desde 88, eu venho discutindo essa questão. Articular uma rede, porque você tem a Biblioteca Tobias Barreto, tem o Subúrbio em Trânsito, tem o Casarte, tem vários centros culturais, tem o Centro Cultural Chico Xavier, o Laria, eu poderia citar 20 aqui. Mas a minha proposta, que eu vou deixar para a provocação para o próximo programa, é a gente se comunicar novamente com esse pessoal e arrumar um espaço para cada um desses centros mostrar o que faz. Maneiro. Porque espaço, parceria de locais para exibir esse tipo de coisa, faz uma coisa de arte integrada mesmo, um mostra o cinema, outro mostra a dança, etc. Que é para ver se a gente consegue, pelo menos, mudar essa coisa desse olhar. Que eu também não aguento mais, cara, ver um subúrbio sendo exótico. O exótico do subúrbio vai, né? E tal, e aí... A neguinha e o cavaquinho desafinado no fundo. Esse negócio é complicado. Mas tá falando, chegando no navio, na corte, eis o suburbano. Falta ter assim, não dê alimento para os animais. Exatamente. Tem essa questão que está clara. Isso aí eu não estou fazendo proselitismo nenhum aqui, não. Isso está claro. Isso vende. E, inclusive para o suburbano. Não, vende muito. Depois que ele entra nesse negócio de classe C aí, tá um negócio complicado. E aí fica difícil. Aquele papo lá do começo que o Lemir brilhantemente colocou, você não consegue articular outra leitura e outro olhar, porque o olhar predominante é o olhar da Globo Filmes, sim. Eu não tenho nada contra a Globo Filmes, só acho que a Globo Filmes ela tem que fazer lá aquele papel dela, mas as instituições que tem o poder da grana, elas têm que redividir isso para mostrar que existe outra coisa além do que está mostrado lá. É abrir oportunidade para que a gente tenha um outro olhar.